Fala, galera, eu sou o Pedro, eu tô aqui na estrada porque meu cachorro fugiu. Eu tô tentando pegar ele. Então bora lá. Vem cá, Paulo. A avó tava onde, hein? A avó tá aqui. Tava onde? No parque. Aonde? No parquinho. Ó, mãe, vai pegar ele. Eu vou indo me dando. Tá aqui. Cadê? Vai te embora. Pega ele. Ai, Eu tô com a câmera na mão, mãe. Ô, mãe, vai pegar ele que eu tô iluminando aqui. bora, nego safado. Raiva. É porque tu trazia ele pra aqui, Pedro. Aí ele não quer vir. É, isso é mesmo. Vamos embora. Ele tá aqui. Ajudou. Então bora lá. Então é isso. Tá. Então, galera, foi o vídeo. Foi longo. Foi 1 minuto de vídeo. Então, tchau.